rapaziada, primeiramente um bom dia. Bom dia! O que que se disse? Bom dia! Você fica dando bom dia aí, mas pelo menos sabe que hora é agora? Já são 6 horas da manhã. Ah, agora você aprendeu a ver a hora, né? Porque andei sabendo aí que você foi mandado embora do trampo, que chegava todo dia atrasado. É verdade isso aí? Você saiu ou eles pediram? A pedido da firma. Ah, mas então você recebeu a saída do trampo? Cheio de malote. Tá, mas daí só foi você que mandaram embora. É só eu. Mas também com essa cara aí, até eu tô pensando em mandar embora da sala de aula. Turma, hoje eu vi que tá tendo umas cara nova aqui na sala de aula. Você, como que é o seu nome? Rodrigo Gonzaga. Ah, mas precisa ficar fazendo assim pra falar o nome? Rodrigo Gonzaga, né? Até parece um TikToker. Mas enfim. E você, coisa estranha? Quem que é você? E Juliette na cara, sobrancelha com risquinho. Meu Deus, começaram. O que que você tá fazendo aqui? Ele me chamou pra sair, dar uns beijos na boca. Quem, Wesley Gonzaga? Tá querendo faixa preta só pra subir seu ibope. Como assim do nada? Tu vai ter que deixar forte. Porque você... Oxi, que foi isso? Gonzaga, deu fuga. Deu fuga com quem? Quer saber arrastar pra cima? Olha, você para com esse negócio. Que negócio é um negócio, negócio é um negócio. Olha, Dormo, você sabe o que eu vou fazer contigo, né? Que é isso, Dorman? Fingindo não ver nada. Olha, vocês param, irmão. O que que tá acontecendo com vocês hoje? Você sabe bem. Ah, não, não, não. Aí não dá. Tudo menos isso. Tudo menos isso. Deixa eu começar a aula aqui, porque eu preciso fazer a chamada aqui pra eu ver quem tá presente. É, isso mesmo, fiote. O cara é metido. Prestem atenção agora aqui, turma. MC Pedrinho. MC Pedrinho aqui. MC Kevin. Presente. MC Don Juan. Sou eu. Calma, calma, moleque. É pra que tudo isso aí? Até parece que ficou gago. E só eu já vi que tá ali porque tá rindo igual um jumento. MC Pose, tá aí? Aqui. E o Rick? MC Rick chegou. Chegou, mas chegou atrasado, então é falta. Que isso? Ó, você cuida como fala comigo. Você tá pensando que é quem? O Lalau. Quê? Olha, Rick, você não vai começar de novo, né? Não vou me estressar. Ó, eu que não quero me estressar, porque hoje tô naqueles dias. Todo dia é dia. Rick, você já foi mais bom. Nós é bom, mas não é bombom. É, relaxa, você vai ver o que é bom daqui a pouco. Aí você vai ver o que é bom. É atrevida. Eu, atrevida, para, né? Ariel, você acha que eu sou atrevida? É nada, moleque, você tá ficando Loki? Pra não pagar de Loki. Deve ser mesmo. Joga a bomba e tá de lado. Oi, ó, tá vendo? O que que é isso agora? Mandar beijinho pro meu jacaré. Mandar o quê? Dá beijinho. Beijinho pra quem? Meu jacaré. Ah, não, cara. Mas olha só, você tem dois jacaré aí. Qual que eu devo mandar beijinho? Ou beijo, sei lá. Hoje vai dar pra escolher. Tá, então eu vou querer o do boné. Hoje tá ruim pra entender. Oxi, moleque, como assim? Ilusão de ótica. Deus. Quanto que foi esse boné aí? Quanto custa é só um detalhe. Como assim? Dinheiro espécie, eu fiz o zoológico todo. Ah, então chama o Richard, não pode ficar fazendo boné com o jacaré. Ai, que moleque burro, mano. Turma, agora preste muita atenção aqui em mim, porque eu vou dar aula sobre matemática agora. Se é matemática, eu vou ter que te explicar. É sobre porcentagem, tá? Se é porcentagem, melhor eu vou te ensinar. Tá. Quem vai me ensinar? Você? É o Pedrinho novamente pra ensinar. Quem vai me ensinar o quê, moleque? A matemática. Essa eu duvido. Tá bem facinho. Tá. Então ensina aí, quero ver. Vou relembrar. De porcentagem não precisa mais me ensinar porque eu já aprendi tudo. A porcentagem a novinha aprendeu. Vai, ensina aí sobre outras coisas. A divisão, quem vai ensinar sou eu. Tá, anda logo. Mas tô precisando de um tempo pra pensar. Ah, para, você não sabe ensinar nada, você tá só me enrolando aí só. E só os loucos sabem, só os loucos se entendem. Aí, ó. Por isso que eu não entendo, porque eu não sou louco. Já você, aí você entende tudo. Eu sou trouxa. Ó, e você para de ficar rindo. Toda hora ficar rindo, toda a vida ficar rindo. Você acha que eu sou dentista pra ficar mostrando os dentes? Novinha, e foi agora, Dom Juan? Eu quero te ver contente. Ah, é? Primeiro não chega desse jeito gritando, me assustando. Limpa o ouvido. Hã? Pra quê? Pra tu escutar o que eu vou falar. Tá, fala logo aí agora. Que isso?
Você tá brincando com a minha cara, né? Só pode. Não tô entendendo. Eu que não tô entendendo. Ah, moleque, esquece. Nem quero falar mais contigo hoje, tá? Ah, beleza. Turma, cadê o Kevin? Cheguei no anonimato com um leve sorrisinho. Olha a hora que você chegou. Isso é hora de chegar na sala de aula, Kevin? Me desculpa. Agora já foi, né? Mas você levou falta hoje, tá? Pra que isso, minha menina? Ó, não é eu que manda, é a diretora que manda. Ou você tem alguma proposta melhor pra ela? Primeira proposta que eu fiz, ela não aceitava. Ah, faz outra. E a segunda eu nem tentei. Mas por quê? Eu fiquei com medo. Ah, tá vendo? Então da próxima vez você não chega atrasado. Porque até o Pose uma vez foi pra lá porque chegou atrasado, né? Pose. Pois é. O Pose conhece bem lá, né, Pose? E eu já fui ser bem como é. Falei pra turma lá o que que tinha lá. Cervejinha de churrasco. Você para de mentir e inventar historinha pro pessoal aqui, Pose. Fala a verdade pra turma, como que é o clima lá na sala dela? Me solarado. E Patricinha doida. Engraçadinho. E olha só. O Kevin e o Chris, você não era do funk? Evoluiu! Nossa, evoluiu, grande evolução. Mas e aí, tá tudo bem contigo? Tá tudo bom! Oxi, que isso? Bigode infinito, cabelinho na régua, olhou pra mim, olhei pra ela. E? Só louca. Aff, meu. Eu nem queria falar mais contigo hoje, demorou? Mas antes, imita pra nós aí como que o Bolsonaro faz com a mão. E o seu Girafales? Tá. Ah não, turma, ó, se continuar assim, não vou dar aula pra vocês mais hoje. Bota bebê, bota neném. Aí, ó, tá vendo? Se não é eu dar aula pra vocês, quem que vai dar? Se não for você, não vai ser ninguém. Olha só, vê se pode, todo convencido. Qual segredo, novinha? Oxi, que segredo, moleque? Pra eu beijar a sua boca. Você tá ficando doido, moleque? Você me respeita? Te levar pra casa e fazer umas paradas loucas. Olha só, moleque. Depende do que você vai querer. Naquele pique. Que pique? Pix. Faz o pix. Ainda bem, eu tava pensando que era outra coisa. Mas mesmo assim, sai da sala de aula, vai. Vou ver. Vai ver o quê? Vou ver a forma de enrolar você. Ah, é? Então vamos ver quem que vai rolar aqui, então. Pera aí o quê? Quer dar um golpe no golpista achando que eu vou cair? Ah, mano. Não fica brava. Aí, ó, tá vendo? Depois falo que eu que sou muito estressado aqui. Chama o teu vulgo malvadão. Piorou, irmão. Vocês param de ver TikTok. E você também para de rir, palhaço. E se voltar a rir, eu jogo esse quadro na tua cabeça. Joga. Ó, tá vendo? Nessa sala tem muita gente mal influenciada. Vocês parem de ficar vendo TikTok por aí. Não ri. Se controla aí porque eu quero disciplina nessa sala de aula. Eu que nunca tive disciplina, mas eu aprendi com a vida. É, você fala isso agora, mas não foi o que eu vi ontem lá na quebrada que você fez. Nunca existiu essa história. Ah, é? Então eu vou te liberar pra você ir embora mais cedo hoje, então. Sorri. Porque agora você tá expulso dessa escola. Ao mesmo tempo vou chorar. Que isso, Kevin? Já tô cansado de te perdoar. Mas eu voltei, meu. E tu volta pior ainda. Claro, você fica de bagunça. Vou resolver essa bagunça hoje. É? Como você vai fazer isso? Vou te tirar da minha vida. Só tem um problema. Só tem um probleminha. O problema é que eu mando aqui. E vocês vão ter que me obedecer, senão eu vou reprovar todo mundo. O que tu faz é covardia. Você vai ver o que é covardia quando contar pra sua mãe. Vai. Porra, ninguém falou contigo. Para tudo. O que foi agora? Apaga a luz, apaga tudo. Apaga a luz. Apaga... Tira a mão dessa tomada aí, moleque. Isso aqui é interruptor, não é tomada. Ó, oh, e você para de ficar rindo porque o Pierre já me contou todos os teus podres já. O quê? Como assim? Pierre, você conhece mesmo o risonho? Esse aí tá procurado por polícia e por bandido. Ah, é? Por quê? Compre e vende carro, mas esquece do recibo. E agora? Cadê o Rizonho rindo? Ri? Namorava uma mina inteligente e foi expulso da família. Ué, por quê? Porque estourou o cartão da própria sogra. Olha só, Rizonho, eu não acredito que você fez isso aí. Peraí. O quê? Tem mais coisa que ele fez? Ele forjou a morte da própria mãe só pra receber o segurinho de mim. Aí não dá, Rizonho. Que isso, meu? Ah, mas também só foi isso aí. Aluguel atrasado, deve todo mundo. Tá, mas esse aí eu vou pagar.
Um monte de filho não paga pensão pra ninguém. Que feio isso, Risonho. Que feio isso. Pelo menos agora você não vai ficar rindo igual um jumento aqui na sala de aula, né? Pierre, você falou do Risonho, mas e você? Como que anda? Eu gosto muito de dinheiro, por isso eu trabalho. Ah, mas e aí? Tu não tem nada a ver, então vai pra casa. Opa, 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 calma aí, calma aí, calma. Vocês não podem chegar aqui na sala de aula e querer falar qualquer coisa, porque aqui na sala de aula é uma sala de respeito. Uma sala onde só tem pessoas inteligentes, não tem nenhum nóia, nada. Ô, pô, você tá ficando louco? Você tem como ficar parado num lugar só? É difícil me parar. Difícil por quê? Eu gosto de andar. Ah, meu. Que isso? Eles querem me parar. Tá. Fica andando aí já que você quer ficar andando. Então fica, então. Então, turma, vamos continuar a aula aqui porque eu... Oxi! Quem é você? Sou MC Tiringo. Até você aqui. O que que você veio fazer aqui? Tô chegando pra parar. Torar o quê, mano? Oxi. Oxi não. Oxi digo eu, porque eu que falo essa frase aí. Agora o bicho pegou, viu? Pegou porque você fica me imitando, mano. E aí, qual vai ser? Qual que vai ser agora? Vem na minha. Eu vou. Você vai fazer o quê? Bota pra lascar. Ah, é? Então vem aqui. Arreda daqui. Arreda daqui. Tá. Eu vou deixar você ficar aqui na sala de aula, mas só se você me responder uma coisa. Qual que é o aumentativo de carro? Carro. Boa. E o aumentativo de grande? Grandão. E o aumentativo de da cueba? Ah, se lasca. Isso, meu. Olha, se for pra fazer pergunta besta, é melhor arredar daqui, viu? Sai da frente que o Pose não tá em freio. O que que é isso, Pose? Não tá vendo que isso aqui é uma sala de aula? Já sei. Ah, é? Então vai sentar no seu lugar já. Já vai tirando esse jacaré da blusa aí, ó, porque eu não gosto de propaganda na minha sala de aula. O que que foi agora? Jacaré do dono paro. Não interessa, meu irmão. Tira esse bagulho agora. Crocodilo mesmo é só na estampa do boné. Não. Nem do boné. Vocês estão ligados que jacaré e crocodilo são tudo a mesma fita. Os dois são perigosos. O crocodilo é adestrado e tá sempre tranquilo. O que que é isso, turma? Vocês estão abrindo um zoológico? Daqui a pouco eu vou abrir um zoológico também. As bolas tá querendo um sócio, nós vai fechar negócio. Olha, vocês não começam a me irritar, meu irmão. Manda beijinho pro meu jacaré. Olha aí, ó, você também fica bem tranquilo aí. Tô tranquilo, tá lá sim. Ó, eu quero mais disciplina nessa sala de aula aqui. Disciplina, humildade. Olha, eu só acho que vocês estão zombando da minha cara. Só acho, sei lá. Mas enfim, cadê o Pose? É o Pose do Rodo. Então foi o que eu disse, MC Pose do Rodo. Tu é quem então? Sou o Pose do Rodo. Daí, o que que eu disse? É MC Pose. Ah, vai, esquece. Olha, turma, vocês não me tiram do sério hoje, senão eu vou pegar esse quadro e vou jogar na cabeça de vocês. Joga. Ela vai jogar. Bota a mão no chão. Botar onde? No chão. Não seria a mão na cabeça? Ah, é, mosqui. Eu, hein, cada coisa que me aparece aqui. O amor é cego, mas acertou a alma. Nossa. Mais um. O que foi, Ruivinho de Marte? Eu me apaixonei, foi de primeira vista. Nossa, logo eu. Esse teu olhar que é tão gigante. Nossa, meu olhar. Meu olhar. E o caminho que é pique de artista. Eu te amo tanto, mas tu é feio. Oh, pera. Aí já não gostei. Eu vou falar pra tu. Vou te apresentar minha Glock de 30 tiros. Mais um. O que que é isso agora? Duvido, garota, você não ficar comigo. Olha, eu vou ficar, mas vou ficar com vontade de te dar uns tapas, isso sim. Hoje tô te parabia, vou mostrar um vício meu. Ah, é? Que vício é esse? Toquei a tua flauta, tua cobra apareceu. Que isso, professor? O que que é isso, moleque? Ela subiu, desceu. Ela subiu, desceu. Ah, que engraçado, eu tô morrendo de rir. Olha aqui a minha cara. Vocês parem de gracinha, que essa é a última piadinha que eu vou aceitar na sala de aula hoje. E TH, vai lá buscar um leite pra mim. Vou encher de leite. Ó, não é pra encher, se encher eu não vou tomar. Toma. Eu já falei, se enchesse eu não iria tomar. Abre a boquinha. Você tá me tirando, né? Toma você primeiro. Não vou dar esse mole. Ah, daí eu tenho que dar mole, aí eu tenho que tomar daí. Ah, agora que você botou a boca eu não vou tomar mesmo. Vou pegar babado. Joga fora esse aí, vai. Vou mandar pros alemão. É, manda pra eles, alô. Não sei por que eu vim hoje dar aula pra vocês. Ninguém te forçou, tu veio porque quis. Ah, lembrei de uma coisa, turma. Eu comprei uma vacina ali de um carinha chinês ali, japonês, não sei se são tudo igual. Mas eu tô com medo de tomar essa vacina. Vai, toma. Eu não tomo você, Pikachu. Ah, daqui eu tomo essa vacina. Oxi, o que aconteceu contigo, menino? Tô possuído agora.
Turururururu. E tá transformando em zumbi. Ainda bem que eu não tomei essa vacina. Vai que eu viro um jacaré. Ou pior, vai que eu viro uma rapariga. A partir de hoje você não é mais rapariga. Como assim? Eu vou tirar você do cabaré. Menino, você me respeita. Primeiro que não era nem pra você estar aqui, porque aqui é uma sala de MCs. E você não se mete, Ariel. Só porque tá com uma corrente no pescoço. Cordão pesado no pescoço, eu me sinto bonito. Que foi? Me sinto bonito. Ô, prof, fala algo. Algo. Manguelo põe dentadura pra sorrir. Não teve graça. Parei as duas aí. Vamos focar aqui na aula, porque eu tô com uma dúvida. Se eu passo pra vocês uma prova de português ou matemática? Ei, ei, pra você. Eu acabei de falar que não sei. Agora tu vai ter escolher. Mas eu não quero escolher. Ou eu quero? Se quer, quer. Se não quer, tem que queira. Fica quieto, menino. E para de falar alto, porque não tem ninguém surdo aqui. Esse moleque tá ficando louco. Nossa, cara, um dia eu vou perder minha paciência contigo. Vai. Vai brincando, vai. E, Kevin, você fez o trabalho que eu te passei semana passada? Ou vai dizer que a sua internet deu problema de novo? Você acredita? Não. O que que aconteceu com ela agora? E ela trava, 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 trava e destrava. Ah, é? Zero pra você. Malvada. Você não viu? É nada. Olha quem está ali. MC Lan. MC Lan novamente. Lan. O que você gosta de beber? Cachaça. No copo ou na garrafa? Garrafa. Mas você gosta de beber aonde? Camarote. Você gosta de mulher ou homem? Mulheres. Ah, tá. E ele? Quê? Enfim, turma, hoje a aula vai ser pancada. Eu quero ouvir o pancadão agora. Por acaso você diz que quer o pancadão? É que quer o pancadão? Eu quero o pancadão. Eu tomo o pancadão. Você que pediu, pô. Mas, turma, vamos dar continuidade aqui na aula. Ó, falei bonito, continue. Ó, já... Já errei. Só uma vez no ano eu consigo falar certo. Mas vamos continuar com a aula aqui. Ei, parece que eu te conheço de algum lugar. De quebrada. Sim, mas de algum lugar. Conhecido lá na boca. Tá, tá, tá. Mas eu quero saber qual que é o seu nome. Aqui é o Menocar, porta-voz da favelinha. Ah, lembrei. A diretora tava falando de você hoje. É que ela fala da minha vida. Não é bem isso. Ela tava falando que você em casa tinha um animal. Só que agora eu não me lembro o nome, qual animal que era. Falcão. Não era falcão. Cavalo branco. Isso, verdade. Você gosta de animais? Isso que eu gosto. Ah, massa. Mas antes você me responde uma coisa. O que a cobra solta quando dá uma picada? Veneno. Olha... Acertou. E falando nisso, cadê o seu amigo que senta aí do teu lado? Tá lá na pracinha. Nossa, o que que esse moleque deve estar fazendo lá? Um. Quê? Vou fingir que... Meu Deus, me babei aqui. Vou fingir que nem ouvi isso, tá? Mas, turma, vamos voltar a aula aqui agora. Presta atenção aqui em mim. Porque agora é sério. Eu quero que vocês escrevam tudo que eu vou ler aqui, entendeu? Eu vou lendo e vocês vão escrevendo, beleza? Lá vai, presta atenção. Vão escrevendo aí já. Hoje na sala de aula, vou aprender a como ser um aluno mais dedicado e esforçado. O que foi agora, Ariel? Para e pense. Para, moleque, você tá Loki? Pra não pagar de Loki. Ah, é? Vamos fazer assim, então. Vamos trocar. Você fala e eu vou escrever. Começa aí. Tá desandado no olho de bom exemplo. Virou parasita que o back rolou. Espera um pouco, eu não entendi nada. Tá ruim pra entender. Está. Tá horrível, horrível. Turma, agora eu vou explicar pra você. Oxi, por que tá triste aí? A cunhada me mandou embora. Só por isso. Tá com fogo no meu 12 mala. Tá, só isso? Furou pneu da minha TJ. Ah, não. Daí já é demais, já. Mas o que que você fez pra ela fazer isso? Porque essa noite eu passei fora e... Ah, só por isso. Você também, né? E agora, você vai fazer o quê? Eu vou pra luta mesmo, compro outra, porque essa é minha vida. Ó, oh, tá certo. Meus parabéns. Bebeu quantas horas pra te ver chegar. E sempre quando chego, meu coração vai a mil. Achei meio estranho isso, mas... Enfim, cadê o Salvador? Aí nada, moleque. Você tá achando que quem pra falar assim comigo? Eu sou um cara da noite. Da noite? Da madrugada. Você tá achando que eu sou palhaço? Eu tô aqui de professora. São tudo a mesma parada. Não entendi, mas olha, moleque, você me respeita. E aonde que você mora? Eu sou daqui, eu moro ali. Pera. Deixa eu ver se eu entendi. Eu sou daqui. Eu moro ali. Como é que eu, quando chego aqui na sala de aula, não te vejo aqui e nem ali? Eu até pra entender. Você é folgado mesmo, né? Nós é folgado mesmo. Ah, é? Vou falar pro teu pai aqui na reunião da escola quando tiver. Você vai ver. Como que é o nome dele mesmo? Eu não lembro qual é o nome. Oxi, como que você não lembra? Faz o seguinte, some aqui da sala. Some, vai, some. É, isso aí mesmo.
Eu que mando aqui. Nós segue botando a cara. Ah, moleque. Forte abraço da minha parte. Bom mesmo, bom mesmo. Peguei animal, humildade com simplicidade. Ah tá, você acha que é só vir assim chegando? Quer só chegar no sapatinho? Nossa, que moleque doido, mano. Eu sou doido, ela é doidinha. Ó, diz isso da aula pra você. Se fique na lembrança, não desista de mim. Tá, senta teu lugar aí, antes que eu falo pra diretora aí, você vai ver. Pode pra que não dá nada. Você que pensa. Olha, mas mudando de assunto aqui. Além de você vir pra sala de aula, o que você faz o resto do dia? É pinando pipa, desbicando raia. Nossa, você fica o dia todo soltando pipa. Fica o dia inteiro. Nossa, que inveja de você. Pra inveja, tchau, tchau. Eu cheguei. Cheguei que nem vilão. Oi, cheguei. Eu cheguei, não mexi com ninguém. Oxi, falei. O que você tá fazendo no chão da sala? Tô deitado. Deitado fazendo o que aí? Mexendo no meu iPhone. É? E o que que é isso aí atrás de você? Meu mochilinha. Ah, é? E o que que tem dentro dessa mochila aí? Você já sabe, mão na plaquinha. De onde que veio isso, moleque? Veio lá da favelinha. Ah, entendi. Mas por que que você continua no show ainda, moleque? Eu tô brigado com a mulher. E é hoje que eu chuto o balde. Nossa, que moleque nóia. Mano, essas famosinhas do Instagram... As meninas só querem quem, tá ligado? Sei lá, mano. Eu não sei se é o que pensa assim. Ei, Dom Juan, pode guardar no celular aí agora. Não! O que que você disse? Oi, não! Ah, é? Galera, quem tirar o celular do Dom Juan vai ganhar 2 pontos na média. Eu vou mandar o grave invadir. Ai. Tomou só tapa na cara e saiu com a orelha quente. Isso aí pra você aprender, Dom Juan. Oxe, moleque. Virou macumbeiro agora? É que nós mesmo. Sério isso, Rick? Eu tô sendo bem sincero. Rick, fala na verdade. Ah, então era você que tava fazendo macumba atrás da escola? Você me viu e ainda saiu correndo esses dias? Eu nem lembro de você. Ah, é. Agora não lembra, né? Nessas horas tu não lembra, né? Mas enfim, vamos continuar com a aula aqui porque eu não tenho nem muita ideia pra trocar contigo, demorou? O que que é, ó? Sua blusa tá de avesso. Agora que eu me perceber. Nossa, Kikel, desapega dessa camisa. Tem milhares de camisas por aí. Na vida pode existir milhares, mas nenhuma vai ser como você. Esse aí tá louco. Pode contar que tá louco. Oxi, o que que tá subindo aí? Ah, é você, Rick? Por que que você tá subindo? O tédio. Ah, não seja por isso, Rick. Vou passar um trabalho pra você, mas tem que fazer em trio. Então arranja teu trio aí pra fazer esse trabalho. Rick e Drica juntamente com o Guimarães. Ah, é, Drica? Então copia todas essas palavras aqui. Ele também. Ele é outra coisa, eu quero ver você fazendo isso aí. E nós desenrolar nas palavras. Quero só ver depois, então. Ei, Fabinho, entrega essa prova pra Karen. Toma, Karen, toma. Toma, Karen, toma. Toma, Karen, toma. Salvador, o que você tá fazendo em pé? Eu tô de moletom e tô com... Você vai assim pra onde, Salvador? Eu vou pro baile curtir. Vai. Só cuidado pra não encontrar a polícia por aí. Se trombar com os coxinhos, eu falo que sou MC. Ah, é? Mas eu não vou deixar você ir. Ou pelo menos vou te atrasar pra você chegar atrasado. Se tentar atrasar meu lado, eu vou atrasar o seu primeiro. Nossa, que medo. Mas vamos fazer o seguinte, então. Eu vou deixar você e vou liberar você. Mas antes, quero ver você mandando uma rima aí. Mas tem que ser uma rima relacionada com escola, é óbvio. Lembra daquele menor que ia cubo te furar e tirava péssimas notas? Aquele que te escreveu um bilhete. Tá. Chega, agora pode ir. Vai. Ó, você lembra do Kevin ano passado? Vou relembrando lá do Kevin da antiga 2020. Você lembra que reprovou, né? Eu passei. Olha, você para de mentir que eu tô vendo na sua cara. Mas quem vê cara não vê coração. Ah, é? Então você lembra de mim? Não te esqueci. Certeza. Tenho certeza. Ah, então vamos ver. Que carro você gosta? De Vera Cruz. Ó, vou persistir na pergunta. Então persiste. Não, deixa pra lá. Amanhã eu pergunto mais. Não deixou pra amanhã, porque amanhã pode ser tarde. Ai, essa minha turma é louca, só pode. Livinho. Livinho. Livinho, tô falando contigo. Tô de fone, finge de surdo. Eu sei que você tá escutando porque o cabo do fone não tá conectado, moleque burro. Ah, é verdade, que vacilo. Turma, agora eu vou falar pra vocês a nota que vocês tiraram na prova. Prestem atenção. Pedrinho, você tirou 2,5.
Pikachu, você tirou 1. Tô bolado. Ninguém manda você não estudar, aí o problema é seu. Próximo aqui é o Kevin. Olha, Kevin, parabéns, você tirou 8. Desculpa geral, mas essa é a verdade. Não, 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 pera. Que é, cara? Pera, errei aqui. É isso. Você tirou 0. Mas ainda não mudou nada. Não mudou nada, né? Só mudou 10 pontos. Ó, oh, o Lan tirou 10. Certeza? Não, mentira, tô usando com essa cara. Você tirou 0, moleque burro. Livinho, você tirou 6. É ruim demais. Olha, tá na média. Não é tão ruim quanto o Lan que tirou 0. E você, Dom Juan, tirou 3. Não dá mais. Eu não sei nem por que você tá rindo, risonho. Você nem fez a prova. Isolado. Ué, cadê aquele moleque rindo? Cadê você rindo agora? Hashtag bom dia. Oxe, quem é você, moleque? É o Ale do outro lado. Como assim? Eu não entendi. É o Ale do outro lado. Agora entendi, ali do outro lado. Cada um que me aparece mesmo. Mas enfim, vamos começar a aula aqui então. Luan da BS, me explica como descobrir o Brasil. Difícil até de explicar. Você é burro, moleque. Aí você mexeu com um vilão. Ai, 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 e daí? Só por isso eu vou te reprovar de ano. Ai, meu coração. Ai, ai, meu coração, nada, que eu não tenho dó de vocês. Não sabe por que você é assim. Tá bom, não vou te reprovar de ano mais. Indeciso. Ela é bipolar. Bipolar nada, vocês que são burros e eu que levo a culpa. E você para de rir. Toda hora fica ha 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 ha. Tá achando que tem alguma palhaça aqui na frente? Olha, professora, sinceramente, não responde. Então tá, né? E você, Luan? Não vai falar nada disso aí? Não sei o que falar. Vai, Luan. Vai, Luan. Quem é você? E pode me chamar de rainha dos Vai, Luan. Então tá, né? Turma, a Drica tá aí hoje? E aí? Ah, você veio hoje, Drica. Me responde uma pergunta. Quando o carro acaba a bateria, o que, que você deve fazer pra ele ligar? Acertou, miserável. Mas eu não vou te dar ponto. Por quê? Por quê? Porque isso foi uma pergunta, não foi uma prova. Turma, hoje vou ensinar pra vocês quanto que é 5 vezes 5, que é igual a 35. Não, pera, rapaziada, errei, foi mal aí. Tem que prestar atenção no que fala. Ah, é? Por quê, Ariel? Pra não instruir de forma errada. Ah, é? Quero ver você somar, então. Só que dessa vez com você vai ser diferente. Vamos dar um exemplo com camiseta. Tenho 5 camisas, compro mais 5 camisas. Com quantas camisas eu fico? Camisa 10. Olha, parabéns. Agora eu vou fazer outra pergunta aleatória. Quando uma mulher bebe muito, como que elas ficam? Eu não sei. Ah, não sabe. Não sei. Você sabe o que então, menino? Só sei aonde elas vão parar. Sua voz andou mudando, né? Tudo mudou, mas ainda não mudou nada. O quê? Nossa, isso é estranho. Mas não dá nada. Ah, é? Então me responde uma coisa. O que que eu faço com isso aqui? É amassar pra cá. Sério? Te digo. Verdade isso? Desculpa geral, mas essa é a verdade. Fala o que, hein? Diga. Antes eu já te disse. O quê? Novinha não para. Oxi, moleque doido, hein? Prepara, novinha. Eu sei que tu gosta. Para de ficar viajando aí. Conta uma novidade pra nós. Ah, o favelado acabou de comprar uma mansão. Olha, meus parabéns. E andei sabendo que você também é fã do Neymar. Joga bola, jogador. Tá, ah, e você? Eu tô em cima do palco cantando funk. Nossa, que da hora, mano. Mas então o funk te ajudou? Minha vida revirou, sei que revirou. Que bom, né? Mas foi rápido? É rapidinho. Meus parabéns, mano. Meus parabéns. Fico feliz por isso, mano. Mas me responde outra pergunta aqui que eu tô curioso. Quando que é o verão? Todo dia, dia de verão pra nós. E agora eu vou fazer outra pergunta, só que agora vai pro Rian. Qual o peixe mais perigoso que existe no mar? Tubarão gigante. Acertou, Rian. Outra agora. Quando você vai votar e aperta errado o botão, o que, que você faz? Cancela o voto. Acertou. Mas ainda não tá passado de ano. Vai entender. E agora a pergunta vai pro Davi. Quem era o antigo prefeito de São Paulo? Tarão. Quem? Tarão. E? Como que eu errei, professor? Como que eu errei? O antigo prefeito era o Dória, não Dora. A única Dora que eu conheço é a Dora Aventureira.
Peraí, coloca o carregador aí pra mim na tomada. Bota, tira, empurra, bota, tira, empurra, encaixa, bota, tira. Não é pra botar, tirar, colocar? Se desiste logo, mano. Não sou trouxa, não. Bota, tira, empurra, encaixa. Ah, desisto.